Na primeira temporada, nós abrimos o programa falando de violência. E teve um personagem com muita atenção, que a gente chamou de Marquinhos. Tu quer largar o crime? Quero largar o crime. Você acha que em quanto tempo a gente consegue te entrevistar de novo e dessa vez longe do crime? Assim, eu boto uma semana. Uma semana? Uma semana. Bem, o Marquinhos tá aqui de novo na minha frente, só que o nome verdadeiro dele não é Marquinhos, ele é assim como Lulinha. E dessa vez ele pode mostrar a cara.